Oi pessoal, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal e o vídeo de hoje é um vídeo bem diferente, bem legal. Eu fiz uma vez esse vídeo e fazia tempo que eu estava pensando em fazer novamente. Então fui lá, conversei com a minha amiga e falei: "Você topa?" Ela falou: "Topo, essa topa tudo, gente." Vocês já conhecem com certeza, mas se você não conhece, eu vou pedir para você ir lá se inscrever no canal dela, que eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, tá? É a Camila, do canal Ateliê Doce Crochê. Bom, quem me acompanha há algum tempo vai lembrar aí desse vídeo que a gente fez de adivinha. Ela tinha que escolher um tapete meu, né? Uma videoaula minha que tem aqui no canal, e eu escolhi um tapete lá do canal dela. E ela tem que adivinhar qual eu vou fazer, né? E eu também tenho que adivinhar qual é o dela. Então, não precisa ser tapete, gente. Pode ser qualquer videoaula que tenha no canal, tá bom? Então, esse é o vídeo de hoje. Se você já gostou do tema, deixa o joinha e se inscreve aqui no canal, se você ainda não for inscrito, tá? Ó, primeiro eu já vou chutando aí o que ela vai fazer. Eu acho que ela vai fazer a bolsa Sucesso de Vendas, a famosinha. Vou até pegar uma aqui pra mostrar. Eu acho que ela vai fazer essa bolsa, porque ela não fez ainda, né? E tem videoaula aqui no canal. Olha, gente, que maravilhosa. Olha como ficou linda nessa cor amarela. Perfeita, né? Então, o meu palpite é que a Camila vai fazer essa bolsa. Agora, o desafio maior é eu conseguir escolher um tapete, alguma videoaula lá do canal dela, porque ela tem peças lindas, maravilhosas. Hoje eu tava lá olhando todas as videoaulas dela. Gente, e é uma mais linda do que a outra. Vale a pena vocês ir lá no canal dela e conferir tudo que ela tem. Tem muita peça linda, trabalhosa, assim, bem bonita mesmo, sabe? Para chamar a atenção dos clientes. Então, agora o meu maior desafio é esse, ir lá escolher essa peça. Eu vou falar para vocês só no durante o vídeo qual é, tá? Não vou falar ainda não. Eu vou lá, vou escolher a peça e volto para mostrar para vocês as cores que eu vou fazer. E no final do vídeo vocês vão saber qual que é esse tapete, tá bom? Então agora eu vou lá separar as cores, escolher meu modelinho e já volto aqui com vocês. Bom, gente, ó, já escolhi qual é o modelo que eu vou fazer e as cores. Eu vou fazer ele cru, amarelo, um detalhinho no verde e amarelinho mesclado. Essa vai ser a combinação que eu vou usar, mas nossa, a Camila, ela, além dela fazer o vídeo, a videoaula, ela faz vídeos de inspiração de cores. Ela tem muito tapete lá com cores lindas pra gente se inspirar, tá? Mas eu fiquei com vontade de fazer o amarelinho com cru, até porque minhas clientes gostam dessa cor. Então, se eu não ficar com ele pra mim, porque eu tô achando que eu vou ficar com ele pra mim, eu consigo vender, né? Se eu não ficar com ele pra mim, eu consigo vender nessas cores, tá bom? Então, eu vou começar a produzir e volto pra mostrar pra vocês. Aqui eu tô utilizando tudo fio 6, tá? Vou fazer com a agulha 3,5. E a hora que eu terminar esse tapete, eu volto pra mostrar pra vocês o resultado final e falar pra vocês o que eu achei, né? Passar também como ficou no meu ponto, a medida, o peso, tudo certinho, tá? Então, eu já volto aqui. Pessoal, voltei aqui com o tapete pronto e olha só que espetáculo, maravilhoso. E eu já me perguntei várias vezes por que que eu não fiz esse tapete antes. Olha só que coisa mais linda. Será que a Camila vai acertar? Esse daqui é o tapete Catarina. Se você ainda não fez, gente, eu aconselho você a fazer. Ele é bem rapidinho de fazer, ele é muito fácil, super econômico. Ele ficou pesando apenas 370 gramas. Olha só, bem rapidinho de fazer mesmo, viu? Já quero fazer várias cores. Assim que eu tiver um tempinho, eu vou fazer mais cores. E eu estou querendo completar esse aqui. Tô querendo fazer mais um desse tamanho e um para a tampa do vaso, com apenas dois. Square para fazer a tampa do vaso. Quero fazer um jogo de banheiro disso daqui. Olha isso, gente, ficou maravilhoso, perfeito. A medida dele no meu ponto com o fio 6 ficou aqui 76 centímetros por 52 centímetros, tá? Ficou maravilhoso. Gente, eu coloquei aqui a etiqueta sintética dourada. Essa etiquetinha é lá do Ateliê Zebra. Eu vou deixar o site do Ateliê Zebra aqui na descrição do vídeo, tá? Olha como valoriza a peça. Dá um destaque, né? Fica o meu nome aqui. Maravilhoso. Bom, esse tapete aqui, gente, se fosse para eu vender ele avulso, eu venderia por R$ 50,
né? Um tamanho assim excelente, né? Um tamanho excelente, um valor também bom, né? Como eu quero fazer o jogo de banheiro dele, vou fazer então de 3 peças. Vou fazer os dois tapetes do chão iguais desse tamanho e a tampa do vaso. Eu pretendo vender por 150, tá? A Camila, ela não tem vidiola da tampa, mas é facinho, gente. É só você fazer a tampa com 2 square. Bom, pelo menos eu não vi lá a vidiola da tampa. Se tiver, me corrijam. Mas é só fazer 2 square. Faz ele normal, tapetinho normal. E depois só faz a redinha atrás, tá? É bem facinho. Então, é isso, gente. Eu espero que a Camila tenha acertado qual o tapete que eu fiz. E eu também espero muito ter acertado o que ela fez. Eu acho que foi a bolsa sucesso de vendas, né? Vamos ver. Agora eu vou lá no canal da Camila, vou ver o vídeo dela, porque ela já postou, tá liberado o vídeo no canal dela também. E eu vou lá ver se eu acertei. E vou ver também o resultado final, né? Da peça que ela produziu. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, gente, eu peço que vocês comentem aqui, tá? Logo abaixo aqui, deixa o comentário para eu saber. Se vocês gostam, se vocês querem mais vídeos assim, é uma dinâmica, né? E é bem legal para a gente poder indicar outros modelos, outras aulas aí, outras artesãs para vocês, tá bom? Então, se você ainda não conhece o trabalho da Camila, eu vou deixar no link, aqui na descrição do vídeo, eu vou deixar o link da videoaula dela. Aí você vai lá no canal dela e se inscreve, tá bom? Vale super a pena, gente. Tem muita aula linda por lá. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Um beijo para vocês e até o próximo vídeo.